Ô, Bilu! Eita, mas foi bom receber vocês aqui hoje. Eu tava com saudade de vocês. Ah, tá, Xaninha? O cheiro dele é tão bom, chega o curtinho. É casamento lindo de vocês, viu? É. Igualzinho eu, mas é. Vocês são assim também? Desse jeitinho, meu filho. Grudadinho. Grudadinho no outro. O que é que o Bilu não é grudadinho igual a chiclete? Olha, toda hora. Olha, que Marco não tá grudado tanto em mim que eu fico sem paciência. Ah, pois é, assim também comigo. É mesmo, você não arega, não nada, de tudo. De jeito nenhum. União total, Xaninha. União total, Bilu? Meu filho. Olha, quando a gente vai dormir, a gente pode estar calor, a gente fica grudado. Pois é, como eu mais erro, tô de conchinho. Só pingando na garrafa. Não é bom? Nem briga. Briga nada, Deus me livre. Eu não quero nem acostumar a brigar. E vocês têm quantos anos de casado? Ah, meu filho, tem muito tempo, a gente vai fazer 50 anos já, para o dia vai fazer 17. Então é um bom tempo também, né? Mas vem cá, quer uma água, um café, um suco? Eu queria uma água. Eu queria um suco, Xaninha. Um suquinho. Vou pedir logo a água para não... E a Zé que tá lá dentro. Ô Zé! Ô Zé! Ô Zé! Eu não tô louco, não. Não parece? Eu tô com as oito, esse bom rapaz de 20 anos. Tá, não parece, não. Vai pegar uma garrafa d'água pro casal, mas tem com você. Tá bom, tá bom, tá bom. Só chama, não responde. Ah, pois é, minha filha. Casamento tem que ser compreensivo. Por isso que eu não quero nem acostumar. Tem que ser mansinho, né? De mansinho. Eu tô de coisa porque não tinha livrido. Aí fazia um. Tinha livrido sim, eu não pedi café, não. Eu pedi água, Zé. É o quê? Eu pedi uma garrafa d'água e copo, não foi. Isso é café. Oxi. Vai trocar, vá. Tu não faz nada do que eu mando, Zé. É pra trazer água. É claro que é água. Não faz nada certo. Nada certo ele não faz. Ah, chega, cansa. É bonito de ver, vocês são muito unidos. Graças a Deus. Eu não quero mudar, não, sabe? Vocês são muito unidos, Janinha. Lá em casa também a gente é do mesmo jeito. Pois é, eu acredito. Pra que você quer açúcar? Vem, Janinha. Ai, me dá paciência, Zé. Eu pedi água. Água pro casal que tá com sede. Fala direito. Fala direito que eu tava ouvindo. Vamos, não precisa ouvir, não. É boa, mas você fala... Tá vamos buscar água pro povo, rapaz. Será possível? É porque a doença dele não tá muito boa mais como antes, né, não? Tá, tá. É bem, vocês são muito nítidos, né? São. Graças a Deus. Dá pra ver que a união de vocês é igual a minha de Bilu. Pois é, vocês são assim também? Eu trouxe banana, trouxe óleo, você não falou... Não foi isso aqui que você falou? Banana, óleo. O que é que eu faço, meu Deus? Eu respiro, eu conto até 10... Eu pedi, Zé, uma garrafa d'água. Pra que é que eu quero óleo de banana nessa sala? Que eu não sou louco, não. Não, você não é louco, não. Você se faz. Vá guardar e traga água e copo. Vou beber água. Mas também você é demais, né? Haja paciência, meu Deus. Haja paciência. Sei não, viu? Pois é, Xaninha, é desse jeito mesmo, né? Assim, a união é que faz a coisa, né? Marconi, e a gente tem que continuar assim pra não mudar, sabe? Pra não mudar, aí a gente tem que ficar todo mundo unido. Aí é chato, né? Não toma café não, né? Aqui. O que é que eu faço com você? Me explique aí o que é que eu faço com você. Gente, você manda. Zé, em momento algum eu te pedi chá. Eu não sou morto não, fala direito que eu tô ouvindo. Você não é morto? Você é morto demais. Eu pedi uma garrafa d'água, água. Sabe o que é água? Que tem no rio, em todo canto. Você é demais também, chimado. Demais, sim. Eu não tô ouvindo. Meu Deus do céu, não. Xaninha, deixa pra lá, nós não quer mais não. Deixa pra lá. Nós não quer mais não, água não. Nós não quer mais, a gente vai pra casa. Vamos pra casa. Tá bom, viu? Vamos sempre. Amei, continue assim, que é bonito o casamento de vocês, tá viu? Tá bom. Tu gosta dessa cor? É lindo demais, mano. Ó, eu acho que Chiviquinha vai ficar tão alegre com essa bicicleta. No dia do aniversário dela, acho que ele não vai comprar outra. E essa outra ali. Que até tá lindo. Lindo demais. Vamos estar direito, ó. É, parece tanto que tu tá gasolina, né? Coisa mais boa. Essa é perfeita, viu? Linda demais, amor. Olha, parece que já estou vendo o meu correr dela. Nossa filha, ela está todo dia. Vai ficar muito feliz. Pronto, vamos deixar aqui. Deixa e vamos para a cozinha cuidar de alguma coisa para comer. Eu estou com fome, tá não? Está linda demais, amor. Que noite de sono foi boa. Manhinha? Acabei de ouvir a voz dela. Manhinha? Acho que ela deve ter ido lá para a cozinha. Eita! Rapaz! Olha! Estilo motobike? Eita! Rapaz! Olha esse pneu esportivo! Menino! Com três rodas atrás? Rapaz, que negócio danado! Olha! Rapaz, olha esse pedal! Olha! Vermelhinho! Aí o freio! Rapaz, pô, deu certinho! Era tudo que eu queria! Eu acho que mãe lembrou deu! Foi! Ela lembrou deu! E me deu um presente! Ô, rapaz, depois deixou inaugurado! Deixa eu inaugurar, valeu, mãe. Deixa eu inaugurar o bichinho, né? Ei, meu Zé, vou procurar um máximo pra me dar na bicicleta pra ficar bem bonito.
jogar. Vamos lá. Vamos caçar aí, vamos lá. O que será acontecido, Zé? Eu não sei, não. Eu tenho certeza que nós vamos jogar o bicicleta em cima da mesa. Poxa, eu acho que eu não tô ficando bem. Essa bicicleta boa! Isso é chique na rua. Bicicleta boa topada. Tá vendo o que eu tô vendo? Tô vendo. Essa daqui foi a maninha que me deu. Chegui! Essa bicicleta, meu Deus do céu. O que foi, maninha? O que foi, maninha, Chiquinho? O que foi? Tu foi a bicicleta do menino, Chiquinho. O menino é pequenininho, um bebê, Chiquinho. Que menino? É afilhado, Chiquinho. Mas a bicicleta é minha, não? Não, Chiquinho, você não tem mais idade pra bicicleta. Agora pifou, guarda a moça. Chiquinho, mas se eu entrei, eu saí do quarto, aí vi a bicicleta em cima da mesa, eu pensei que era minha. E por que você não perguntou? Sim, ia perguntar. Tem mim. Algum menino dentro de casa? Não, e é obrigado a ser pra um menino que mora dentro de casa, Chiquinho? Mas não posso estar olhando pra afilhado, uma pessoa minha, não, Chiquinho? Ah, eu não tinha pensado nisso. Chiquinho. Não, mas tá inteira! Não, tá inteira. Digo, não é tamanho de bicicleta pra você, Chiquinho. Mas eu pensei que era pra ele. Mas não é, não, Chiquinho. O pensamento é todo. Deixa eu dizer a você. Quando eu folgar um pouquinho, eu vou comprar uma pra você. Mas uma bicicleta grande, Chiquinho. Mas essa aqui deu certo. Não, não deu não. Não, não deu certo. Não deu não, Chiquinho. Tu já tá começando a namorar, Chiquinho. Por que tu vai fazer uma bicicleta dessa com uma namorada, Chiquinho? Onde é que tu vai estar namorando pra passear mais com o Chiquinho? Ah, eu não imaginei, né? Mas pode guardar agora. É, vamos guardar, Zé. Já tem um tanquinho. Comprei pra meu afilhado, aquele filho de... Tá bom. Minha mãe que mora na esquina. É. Fique triste não, que eu breve vou comprar pra vocês. Com certeza, isso aí, muito bem. Uma bicicleta. Isso aí é um brinquedo. É. Meu Deus do céu. Mas eu acho que tá se desmontando, viu?